Tinha pulga na cama pra levantar tão cedo, mulher? Na cama não, mas duas pulguinhas lindas que eu amo mais do que tudo precisavam se alimentar antes de sair. Ah, os meninos já saíram? No primeiro raio de sol, foram encontrar com o Messias. Fresquinho. As pulguinhas adoraram. Pulguinhas. Descobre. Tem que cobrar um imposto anual. Tá. Aqui estão as 6 dracmas, minhas e dos meus filhos. Estão separadas desde ontem. Esse é o único imposto que o nosso povo paga satisfeito. É claro. São para o templo, não são para os romanos. Shalom. Shalom. Poderíamos estar pagando por 3 filhos. Oh, meu amor. Oh. Prestem atenção no que irá acontecer. O filho do homem está para ser entregue nas mãos dos homens. Estes vão matá-lo. Mas ao terceiro dia, ele ressuscitará.